Oi, gente, tudo bom? Tudo beleza aí? Tudo show? Vamos dar início aqui às atividades remotas, tá bom? Vamos ver aqui os conteúdos que a gente estava vendo. A gente vai revisar eles, tá certo? Tá bom? Achei interessante começar de onde a gente parou, não. Então a gente vai rever o que a gente estava, que a gente já tinha visto, né? Como uma revisão. E aí depois a gente continua onde a gente parou. A gente estava estudando os radicais, tá bom? Certo? Aproveitem o vídeo aí e revejam quantas vezes vocês puderem, tá? É um ponto muito positivo, certo? O vídeo é curto também, não é muito cansativo. Então façam as atividades de vocês também, tá bom? Sejam responsáveis com os seus estudos, tá? Vamos ver aqui quais são os conteúdos que a gente vai revisar, que também estão nas provas, tá bom? Bom, vamos ver. Notação científica, certo? Número irracional, π. E uma parte dos radicais também, que a gente já tinha visto. A gente já tinha visto as propriedades, já algumas coisas iniciais dos radicais, tá bom? Que são os números irracionais, né, na forma de radical. Bom, mas para hoje a gente vai começar apenas vendo, gente, a notação científica, tá bom? Para não ficar tanto conteúdo, muito conteúdo, para vocês absorverem aí, tá? Eu sei que a gente já viu, mas a gente está revendo de novo, tá bom? É como se a gente estivesse aprendendo novamente. E aqueles alunos que não aprenderam, né, em sala de aula, tem a chance agora de aprender, tá bom? Então vamos ver aqui, vai dar certo. Vamos começar aqui com a notação científica. Ó, na natureza é comum acharmos variáveis que ou são muito grandes ou muito pequenas, né? Sendo assim, o uso da notação científica para descrevê-las é essencial. Um uso exemplificado está muitas vezes na medição de distâncias astronômicas, por exemplo. Mas não só, né, distâncias astronômicas. A gente também tem números muito pequenos que na escrita são grandes, né? Tem muitos organismos, né? Por exemplo, o diâmetro de um vírus, de uma bactéria. Essa a gente fosse colocar em metros, seria 0,0000 e alguma outra coisa, tá bom? Então, é um número muito pequeno na essência, mas na escrita é um número muito grande, tá bom? Então, esses números também são colocados em notação científica. Certo? Então, o objetivo principal da notação científica é de simplificar, tá bom? De escrever o número de uma forma menor. Vamos aqui prosseguindo. Vamos aqui, eu tenho uma regra, tá bom? Para a gente escrever o número na notação científica. É apenas uma regrinha, vamos aqui ver. Ó, na notação científica, um dos fatores deve ser maior ou igual a 1. E menor que 10, enquanto o outro fator deve ser uma potência de 10, gente. Tá bom? Então, o outro fator é uma potência de 10. A gente vai ver alguns exemplos, tá? E aí vocês vão relembrando, vocês vão aprendendo, tá? Não se preocupem. Eu vou fazer aqui alguns exemplos e também vou passar uma atividade referente a isso no portal. Tá bom? Vocês vão ter acesso e aí vocês vão praticar. Lembrando que na matemática, como em qualquer outra disciplina ou qualquer outra coisa que você vai fazer, se você quer ficar bom, você tem que praticar, tá bom? E a matemática não é uma exceção, com certeza, tem que praticar. Bom, vamos transformar o número 120 mil em notação científica. Bom, ó, primeiramente a gente tem que separar aqui, ó, o 12 dois zeros, desses quatro zeros, como é que ficaria? Olha aí, 12, tá bom? Vezes, ó, 1, 2, 3, 4 zeros aqui, ó. Claro, não posso colocar apenas os zeros, tá bom? Esse 1 tem que estar aqui, porque ficaria 12 vezes zeros, o resultado daria zero, então não pode, tá bom? Então a gente tem que colocar esse 1 aqui. O 120 mil é a mesma coisa que 12 vezes 10 mil. Tá certo, gente? Então, ó, mais uma vez.
Separo 12, coloquei até sublinhado aqui para ficar mais fácil de visualizar e entender. Ó, 12 vezes 1, 2, 3, 4 zeros aqui ao lado do 1. 4 zeros. Agora, a gente escreve esse 10.000 em uma potência de 10. Tá bom? Não é difícil. O 12 eu repeti. E o 10.000 em uma potência de 10 é 10 elevado a 4. Tá bom? Como é que transforma aqui em uma potência de 10 esse 10.000? É simples, gente. Você coloca o 10 e conta quantos zeros tinha aqui, ó. 1, 2, 3, 4. E você coloca o expoente 4. Ó, outro exemplo para vocês entenderem melhor. Por exemplo, o número 100. O número 100, ele tem dois zeros. Então, o 100 em uma potência de 10, como ficaria? 100 tem dois zeros, então 10 elevado a 2, certo? Porque tem dois zeros. O número 1000. O 1000 é 10 elevado a 3, porque o 1000 tem 3 zeros. 10 elevado a 3. Vamos voltar aqui. Talvez essa seja a parte mais complicadinha, mas a gente vai entender. Ó. Como a gente escreve esse 12 aqui, para obedecer aquela regra de que o número tem que estar entre 1 e 10, tá? A gente vai colocar uma vírgula aqui, ó. Tá? Para ficar 1,2. Mas a gente coloca 1,2 vezes 10, tá bom? Porque a gente simplesmente não pode mudar o 12 pelo 1,2. Tá? Vezes 10, porque ó, depois da vírgula tem um número aqui. E aí eu coloquei aqui esse zero. Se depois da vírgula tivesse dois números, seriam dois zeros aqui. No outro exemplo vocês também vão entender. Tá? Vão entender melhor. Bom, então eu coloquei sublinhado aqui, ó, só para você perceber, ó, que aqui o 12 é o mesmo que 1,2 vezes 10. Pode fazer a calculadora aí, põe 1,2 vezes 10 que dá, vai dar 12, tá bom? Essa transformaçãozinha aqui a gente vê no sexto ano. Bom, agora é só multiplicar aqui essas potências de 10, né? Lembra das propriedades? Repete a base e soma os expoentes. Então, a resposta vai ser 1,2 vezes 10 elevado a 5, porque aqui ó, não tem nada, mas é 1, né? Então, 1 mais 4 vale 5. Então, 1,2 vezes 10 elevado a 5. Obedecendo a regra, né, que o número tem que ser maior do que 1, maior ou igual a 1 e menor que 10, e o outro uma potência de 10. Tá aí. Olha o próximo exemplo. 31 milhões e 300 mil. Como é esse número em notação científica? Primeiramente, a gente vai ter que separar, né, aqui esse 313 desses 5 zeros, tá? Então, vamos escrever 313 vezes 100 mil. É o número 1 com os 5 zeros aqui, ó. Do 300 mil, tá aqui, 5 zeros. Bom, agora, 313 vezes 10 elevado a 5, tá bom? Porque tem 5 zeros aqui, ó. Então, a gente coloca 10 elevado a 5, certo? E agora, aquele momento de escrever o 313 como sendo o número entre 1 e 10. Onde a gente vai colocar a vírgula? Será aqui entre o 3 e 1, 3,13, ou aqui entre 1 e o 3, 31,3? Bom, para que o número fique entre 1 e 10, tem que ser aqui para fazer o 3,3, né? 31,3 é bem maior que 10, tá bom? Então, a vírgula tem que ficar aqui, ó. 3,13, tá bom? E, ó, observa aquela parte. Se eu colocar a vírgula aqui, quantos números tem depois? Tem dois números, certo? Então, dois zeros, tá? Se tivessem três números, três zeros e assim sucessivamente. Isso aqui a gente aprende no sexto ano, tá? E o 10 elevado a 5 eu repeti, observe. Agora esse 100 eu escrevo numa potência de 10, tá? Ó. Repete aqui, ó, 3,13, o 100 como sendo 10 ao quadrado, né? Vezes 10 elevado a 5. Agora basta unir esses dois. O 10 ao quadrado e o 10 elevado a 5. Então, a gente tem a resposta. 3,13 vezes 10 elevado a 7, né? Multiplica aqui, ó. É, repetir a base e somar os expoentes.
tá bom? Transformado em notação científica. Esses são os números grandes, né? Na essência, eles são grandes. Agora vamos para os números que na essência eles são pequenos. Vamos ver. Tá aí. 0,000003. Tá? É um número que ele tem muitos algarismos, mas na essência dele ele é um número pequeno. Bom, primeiramente a gente tem que transformar ele em fração. Certo? Depois eu vou mostrar para vocês, para que vocês relembrem, né, o jeito mais rápido de fazer, tá bom? Mas agora vamos ver, né, como resolve ele, né? Matematicamente falando, né? Ó, transformando em fração, vai ficar 3 sobre 1 milhão. Como transforma, gente, em fração? Primeiro, você esquece essa vírgula, né, e visualiza aqui o número 3. Aí você coloca o 3 aqui em cima, tá? E embaixo dele você conta todos os números que estão depois da vírgula. Não apenas os zeros, tá? Não apenas os zeros. E sim todos os números que estão depois da vírgula. Observem quantos são. 1, 2, 3, 4, 5, 6 números. Então, 6 zeros. 1, 2, 3, 4, 5, 6 zeros. Tá bom? E o 1 eu tenho que colocar para não ficar apenas zeros, tá bom? Então, 3 dividido para 1 milhão é a mesma coisa desse número acima aqui. Agora a gente escreve esse 1 milhão como sendo uma potência de 10, né? Vocês já sabem mais do que eu, que 1 milhão é 10 elevado a 6, porque tem 6 zeros. Então fica 3 dividido por 10 elevado a 6. Vocês lembram que a gente estudando as propriedades das potências, que quando aparece uma potência no denominador e a gente quiser subir essa potência, a gente tem que inverter esse expoente. Se é positivo, fica negativo, e se é negativo, fica positivo, exatamente. Então, esse 10 elevado a 6 que está no denominador, a gente vai subir ele, tá? Então, como é que vai ficar? Tá aí, 3 vezes 10 elevado a menos 6. O 6 que era positivo, agora é negativo, tá bom? Vamos ver mais um exemplo para a gente aprender mais ainda, tá bom? Vocês podem rever, gente. Revejam, parem o vídeo, voltem. Revejam quantas vezes quiserem. Mais um exemplo, ó. Mais um número que ele é grande, tá bom? Em quantidade de algarismos, mas na essência dele é um número muito pequeno, tá? 0,0000. Ó, então vamos lá, primeiramente, transformar ele em fração. Imagina ele sem a vírgula. Esquece a vírgula, que número fica? Número 25. Então, vai ficar 25 dividido por 10 bilhões, tá bom? Conta todos os números que estão depois da vírgula. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10 números. Podem contar 10 zeros aqui embaixo, tá bom? 10 bilhões. Agora a gente escreve o 10 bilhões como uma potência de 10. Se tem 10 zeros, 10 elevado a 10, né, gente? Então, ó, 25... E 10 elevado a 10, porque tem 10 zeros aqui. E agora a gente sobe, né, o 10 elevado a 10 como sendo 10 elevado a menos 10. Tá? Mais uma vez, para a gente subir uma potência para o numerador, a gente tem que trocar esse expoente. Se ele é 10 positivo, ele vai ficar 10 negativo. Observe. Então a gente tem 25 vezes 10 elevado a menos 10. Agora, aquela parte de transformar o 25 para um número entre 1 e 10. Como ele vai ficar? Olha aí, 2,5 vezes 10. Porque tem apenas um número aqui, ó, depois da vírgula. Então, apenas um zero. E agora, para terminar, a gente vai unir aqui, ó, 10, que é elevado a 1, vezes 10 elevado a menos 10. Então, vai ficar a resposta 2,5. Vezes 10 elevado a menos 9. Se você unir o número 1, que é positivo, com o menos 10, dá menos 9, né? Se você for unir dois números que têm sinais opostos, né, você tem que subtrair e colocar o sinal do maior deles, tá bom? Então,
O 10 ele é maior do que 1, então vou colocar o sinal do 10, que é o menos. Certo? 1 menos 10, menos 9. Vocês já sabem também. Gente, olha essa imagem aí. Terra e o Sol. Vocês sabem qual a distância aproximada entre a Terra e o Sol? Sabe não? Vamos fazer uma questão, certo? Utilizando esse valor. Ó, aqui a gente tem, ó, a distância média aproximada da Terra ao Sol é 150 bilhões de quilômetros, tá bom? Escreva esse número em notação científica. Se quiser, pode parar o vídeo, pode fazer, pegar uma caneta aí, um lápis, um caderno. Pode fazer, aí dá play no vídeo para vocês verem a resposta. Ó, eu vou usar esse exemplo para a gente fazer de uma forma mais simples, tá bom? De uma forma mais rápida. Depois eu volto para aqueles exemplos dos números que são bem pequenos na essência para vocês verem também como fazer de uma forma mais rápida. Olha, está aqui os 150 milhões. Como a gente vai escrever ele em notação científica mais rapidamente? Gente, você olhando para o número 150 milhões, onde você coloca a vírgula para que o número fique entre 1 e 10, para obedecer aquela regra? Aqui, não é, ó, entre 1 e 5. Tá bom? A vírgula vai ficar aqui, ó, entre 1 e o 5. E aí basta você contar quantos números tem depois da vírgula. Então, ó, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Percebam que eu contei, né, com 5 também, porque ele também é um número aqui, ó. Depois da vírgula, ele também está, ó. Então, a vírgula ficando aqui, né, tem 5, 0, 0, 0, 0, 0, 0, 0, 8 números, não apenas os 0, gente. Conte todos os números. E aí, pode escrever 1,5 vezes 10 elevado a 8, que é a quantidade de números que tem depois da vírgula, tá bom? Façam isso naqueles exemplos anteriores. Tirem a prova, tá bom? Podem fazer assim. Ó, quando os números são pequenos, olha aí, vamos também fazer aqui. Como é que a gente faz isso? Usa um jeito mais fácil de resolver e do começo direto para o final. É da mesma forma, você observa aqui, ó, onde você vai colocar a vírgula. É entre o 2 e o 5, não é? Então você coloca a vírgula aqui entre 2 e o 5, 2,5, e você conta quantos números tem entre as vírgulas, essa inicial e essa vírgula final. Você conta quantos números tem? Ó, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8 e 9. Conta com 2 também, ó. O 2 está entre as vírgulas. Então você pega o 9 e coloca menos, porque representa um número muito pequeno. Então, ó, menos 9. Também pode fazer isso com o exemplo anterior, certo? Então, vocês façam essas aqui, utilizando essa técnica mais rápida. Se quiser, pode pausar aí para fazer, ó. 1 bilhão, 230 milhões. Como é esse número em notação científica? Bom, gente, colocando a vírgula aqui, ó, entre o 1 e o 2 vai ficar 1,23, certo? Vezes 10, aí a gente conta a partir da vírgula. Tem o 2, o 3, o 0, mais esses 6 zeros. Então, 3 mais 3 mais 3, 9 números depois da vírgula, ó. Então, vai ficar 1,23 vezes 10 elevado a esses 9 números. Resposta aí. 1,23 vezes 10 elevado a 9. Próximo exemplo. 430 bilhões. Como é esse número em notação científica? Fizeram já? Resposta. Vocês podem pausar para responder, ó. 4,3 vezes 10 elevado a 11. É só contar aqui a partir da vírgula 11 números. E obedecendo as regrinhas, né, gente? Ó, um número entre 1 e 10. E o terceiro e último exemplo, um número pequeno. Posiciona a vírgula onde? Entre o 3 e o 5. Isso, 3,5
5. Então, entre as vírgulas, tem quantos números? Entre as vírgulas, 3 números. O 0, 0 e o 3. Então, o expoente vai ser negativo, menos 3. 3,5 vezes 10 elevado a menos 3. Pois então, bons estudos, gente. Façam as atividades, tá? Não esqueçam de praticar bastante, revisar. São assuntos importantíssimos, tá bom? Então, bons estudos aí. Abraço, até a próxima.